E se inscreva no canal do Delício, hein? Beijo no coração de cada um de vocês do canal, beleza? É nóis que tá! Vamos nesse domingo! Ah, pega o celular aí, só pra me anotar aqui um. Celular pra quê? Só pra me anotar um número, que a memória minha é zoa. Usa o seu celular? Não, só pegar o seu pra me anotar. Número que o maluco tá passando, porque eu sou. Ah, você não vai meter biruta não pra mim, né? Hã? Sai correndo não. Que biruta, mano? Se liga, se quiser, você até me segura aqui, vou levar. Vou te segurar mesmo. Segura aí, mano. Tá desacreditando, velho. Era aí, mano. Tá salvo aí. É telefone de quem? Número. Não é de mulher não, né, mano? Não, que é minha mulher, vai... Não, meu, se liga. Aí você me liga, velho, qualquer coisa. E aí, parceiro, seu número, mano? Tá me liga, mano. Valeu, você é fortão, hein? Beleza, vai com Deus. Mano, se eu te pegar minha outra quebrada aí, eu vou quebrar sua cara, mano. Beijo. Verdade. Me liga, hein? Me liga. Não, perdão. Me liga. Eu, doidão. Eu. Isso. Tensa da ereção, fica assim, ó. Tinindo, latejando na dureza, pau de aroeira mesmo. Ele ajuda também você a ter uma ereção instantânea, do tipo, pensei em algo que me estimula, já ficou duro. Ele também ajuda a retardar tempo, que ó, fica e não goza de jeito nenhum. E muito, muito, muito potente, assim. Tô vai apaixonado, meu coração bate mais forte. É, claro. Ó, daí que o bagulho vai endoidar. Ah, mulher, que doido! Olha ai, que pegadinha bem bolada. Beleza? Vamos, Rico, tá. Delício. Vamos lá, Toninho. Não vou usar crédito seu, nada, não. Só pra minha anotar. Beleza? Vou anotar aqui essa. Tá aí, beleza? Uhum. Aí. Que sei se você toma chopinho, se você tomar, me liga mais tarde. Meu número tá aí. Opa. Você vai ligar? Não, lógico que não, né, mano? Não. Como você tá me tirando, mano? Não, querido, só passei, pedi pra isso, pra deixar meu número aí. Então, beleza, vai mandar beijo pra mim, irmão. Tonito, tá. É maluco, meu? Aê, tio, beleza? Figura. Liga. A pegadinha é bem bolada. É bem bolada. Olha essa pegadinha, é sensacional. E aí, irmão? Não. Não, vamos rir, aí. Vamos rir. Pegadinha inédita. Dá uma ducha no carro aí, meu. É sempre assim. Bom, não é? A mulherada assim? É lá. Vai aí, meu. Vai. Puxa, grátis para o cinco. Hoje é grátis também? O quinto carro, mano. Você deu maior sorte, hein? Aí, ó. Para o cinco, o primeiro carro aí do dia, hein? E você é o último, irmão. Ô, oh, demorou então, pô. Certo, firmeza mesmo. É nós que tá. Deixa um pouquinho pra frente. Não, não, mano. Pode ir, pode ir. Você coloca pra mim ali, irmão? Demorou. Aí tá bom. Uma menina aí já pra você, pra encostar aí. Caramba. Oi, patrão! Vamos lá, dá um talento aí pro criança aí. Oi, como vai? Tudo pera bem? Peraí, mas não era Paloma que ela voltou? Peraí, mano. Nossa, mano. Ah, o cara acredita que a vida veio! Não, meu irmão, ela já teve o corpo daquela lá já, bom. Mano. Vamos rir nesse domingo. Ah, mano, isso aqui pra lavar? Não, mano, ela já teve, mano. Você queria qual? Aquela que tava lá? É claro! Que lá é 60 conto pra lavar por que aquele que carro? Você não me avisa, então? Porque você é o último carro da ducha grátis, irmão. Mano, o dia que teve volta com essa aqui, era isso aqui. Isso vai, capricha. Eu com um carro velho desse aqui, é o quê, meu Deus? Sai olha, fora, velho, não quero não. Olha isso. Não, ah. Essa aí é a ducha aí, ó. Esse é o quinto carro, irmão. Esse é o quinto carro, hein? Pegadinha inédita no João Kleber Show. Quinto carro, você é o quinto carro. E aí? Entendeu? Esse naipe aí? É, pegada é essa daí, né, mano? Ô, patrão, quebra um galho? Pede pra ele enxugar lá fora, lá, por vai favor. Lá, lá? Lá fora. Pode vir aqui, ó. Na hora que ela vir, pode olhar, velho. Pode olhar, é pra olhar pô mesmo, né? Já dá um talento nesse aí. Ah, é cliente novo? É novo. Tudo bem, gato? Um beijinho no cliente. Tudo bem? Como é seu nome? Ah. Lindo, ele me oh, prático? Pode pegar o telefone depois? Não, claro. Peraí. Não é aquela gostosa que vai lavar o carro? Não. Não é aquele naipe? Não, que naipe, não, naipe. Não, pode parar. Não é carta... Ah, vem cá! Esquece, esquece, esquece. Agora, é tá aí, olha agora, careca? Olha agora. Tranquilo. E aí, como que funciona? Como é o pagamento? Então, você é o último carro, irmão. É mesmo, é cara? É o quinto carro. É mesmo? Na faixa. E essa gostosa que vai lavar? Minhas meninas, minhas meninas. Menina? Chega aí. Sim, olha isso, mano, olha isso. Meu Deus do céu, hã? Cara. Não é pra sei lá mesmo? Nossa. Mano. Nossa, deixa enceradinho. Não. Ô, loira. Faz um favor pra mim. Chuga o dele lá fora, lá. Olha agora. Olha agora. Você é o quinto, mano. Você acredita? Capricho, hein, cara? Ô, Val! Deixa ela só. Pode? Aí. Deixa ela lavar. Eu vou lavar rapidinho. Para aí.
Você não falou que é a outra menina, cara? Quem? A outra gostosa lá. Eu falei? É? Falei nada disso, irmão. Ai, tá me molhando ainda, pode parar. Eu falei pra você. Vamos rir, mulher do tempo do Reis, mano. Ah, deixa eu falar, vem cá, meu amigo. Ah, deixa... Ô, irmão. Dá seu telefone, amigo. Ai, você... E aí, João Kleber? Fala aí, meu. Hã? Suavidade? Conhece o Toquinho? Roda aí, então, que você vai ver. Ah, moleque. E aí? Tá bom aí? Ah, né? Então, vamos vazar. Vazar? Isso, dá linha aí no pipa aí, que esse banco aqui não, é meu e do Toquinho. Não, vazar nada. Hã? Não. Dá uma licencinha, tô pedindo na educação. Não. Dá licença aí. Ô, oh, pera aí, licença. Dá licença que o banco é meu e do Toquinho. O banco é teu? Não, é meu e do Toquinho. O banco é meu. O banco é meu e do Toquinho. Por quê? Toquinho? Quem é Toquinho? Senta. Oh, pera aí, meu irmão, ô. Você não vai sair. E aí, Toninho, beleza? E aí, Toquinho? Tranquilo? Beleza? O que tá pegando aí, irmão? Falando que o banco é meu e seu? Beleza. O que acontece aqui, velho? Quem é folgado? Tira a mão dele, rapaz. Ô, vaza daqui, bota mano. Pra correr, o cara Toquinho. Tá falando que é nosso banco, hein? Sai fora, rapaz. Vai, vai, vai. Ai, vamos rir, tá vamos rir. Aí? Só descansando aí, de boa? Boa. Ah, é? Faz tempo que você tá aí? Vai. Ah, é? Sabe de quem que esse banco aqui? Não sabe, não? Não. Adivinha. De quem é? De quem é? É meu e do Toquinho. Certo? Então, linha no pipa, dá uma licencinha pra... que foi, filho? O bagulho é meu, irmão. Que mais de uma cota, irmão. O bagulho aqui é meu e do Toquinho, irmão. Que? Dá licença. Dá licença, mano. Dá licença. O bagulho é meu e do Toquinho. E aí, Toquinho, beleza? O que tá acontecendo aí? Aí, Toquinho aí. Falei que o banco é meu e seu, esse prego aqui tá... É aí, e aí? Beleza? Que beleza, agora beleza é beleza? Nada. Tá querendo você não tá me agredir. O cara? Então o banco é meio dele, vaza, mano. É sim. Entendeu? Vaza, não fica olhando pra ele, não. Caramba. Bota. Aí, ó. Vai, vai, vai. Potência da ereção. Fica assim, ó. Tinindo, latejando na dureza, pau de aroeira mesmo. Ele ajuda também você a ter uma ereção instantânea, do tipo, pensei em algo que me estimula, já ficou duro. Ele também ajuda a retardar tempo, que ó, fica e não goza de jeito nenhum. E muito, muito, muito potente, assim. E aí, João Toninho, Kleber? Toninho, seu doido! Vai um feijão aí no palco? O que tu vai fazer agora, ô? Roda aí, que o chicote vai estralar. Ah, moleque! Tranquilo aí, queridão? Tranquilo. Olha o que esse doido vai fazer! Vamos rir com o Toninho, vamos rir! De corda, 10 conto? 10 reais. Vamos lá. Demorou. Como tá vendendo, velho? Arroia no capricho. Vocês vão ver o que vai acontecer aí. Vocês vão ver. Fala, Zé. O que é isso aqui? Oi? Tem isso aqui no feijão aqui, ó. Isso? É. É um pedaço de nylon. Feijão de corda, né, querido? Não, mas é feijão de corda. Não quero comer nylon, mano. É feijão de corda, mas querido. Mas eu vou comer, agora. Cara. Tô morrendo de fome. Você vem me vender isso aí, eu não vou comer essa p***. Aqui é o quê? Um pedaço de barbante? É feijão, mas... é isso aí. Isso, come mentira, o bagulho aí, já era, mano. Louco, filho. Pode pegar essa p***. Não, é um feijão de corda, a promoção tá é essa aí mesmo, mano. Você me tirando? É a promoção, tá mano. Tá feijão... tirando mesmo, maluco? Não, vai chamar aqui, eu não quero comer essa Ah, não. Então vai comer o Vai pagar um real lá e então, mano. Vai, foi aí, mano. Estamos em dois hoje. A gente tá com a opção da casa ali boa ali, que é o feijão de corda. Tá 10 reais. Vai mesmo, o senhor tem uma cara que gosta do feijão de corda. Vamos rir com esse maluco, vamos rir. Vamos lá, né? Nossa, a gente papá. Ó, caprichado. Ô, Zé! Ô! Ô. Cadeira essa? Ah, a colher aqui. Que brincadeira colher. Essa aqui, mano? Oi? Feijão de corda, não pedi corda no feijão. Que é o quê? Cabo de aço, é um feijão de aço. Tu só pode gostar de apanhar mesmo, seu maluco, não, não vai comer não, deixa que eu isso? Te... queridão. Você tá me tirando? É um feijão de corda, ô, delicioso. Feijão de corda, mano? É aqui, ó, prova aí pra você ver, ó. Oh, meu, não, tô te falando. Não, eu não vou comer não, não vou comer não, mano. Eu não vou comer não. Tudo bem, querida? Tudo bem. Eu queria um prato da promoção, por favor. Ah, o feijão de corda? Sim. Ah, é. Então, hoje teve uma fila ainda, vou lá ver ainda se sobrou pelo menos um pra senhora, porque por favor, a fila hein? Foi grande, tá por bom? Favor, hein? Pode deixar. Capricha. Ah, bem caprichado mesmo. Olha agora. Olha agora! Procurei aqui pra senhora, né? Arrozinho fresquinho. Muito obrigada. Ó. Bonito. Tá
bonitão, né? Bem caprichadinho aqui pra senhora. Ô, moça, cala a boca. Ai, vamos rir, vamos feijão de corda, amor. Ah, não, tem dó. Que é isso, não? Não, feijão de corda. Pode ser xuxa, tá fresquinho. Não. Que tá fresquinho, o quê? Poxa! Faça-me um favor, vai, olha. Nojeira, vai. Que nojeira, meu amor? É isso aí que a gente você, tá... Come a sua mãe, sua tia. Que é isso, querida? Se eu tô fazendo a promoção pra me levantar um dinheiro em cima dos otários, eu vou vender... Pra mim, rapaz! Ô, tá perdendo... Ô, perda aí! Tá? E aí, João Kleber? Olha ele, o Toninho, vou colocar um somzinho no carro? Apanhar, só pode ser. Promoção na casa hoje. Roda aí. Ah, olha o que o Toninho vai aprontar. Você vai se divertir muito. Vamos rir, vamos rir. Tá tranquilão? Bom. Como é que você tá? Manda aí. Você tá sabendo dos alto-falantes aí? Ah, é? O pão na frente e um atrás, pode ser? Monstrão mesmo. 50 conto, faço em duas vezes com você no cartão e você vai pagar a primeira só em agosto, mano. Demorou. Aí, ajudou ou não ajudou? Lógico. Você comprar o leite da criança, beleza? Dá o cartão aí que nós já fecha o bagulho aí. É, esse é dos bons, hein? Duas vezes, hein? Tá, é você, mano. Duas de 25. Você quer que eu ponha aqui duas de 300, mano? Não. Duas olha lá, 25, o bagulho é 50 a conta. 50. Então, vou fazer em duas, né, mano? Valeu, mano. Firmezão aí. Beleza. Vai pro cheio já. Pode vir, meninos. Olha agora, olha. Pode agora, aqui, olha agora. Pode colar, hein? Oi? Opa! E aí? O quê? Ah! Vai levar! Vai levar o alto-falante! Alto-falante, mano! Vai lá, ó! Não, alto-falante aqui, ó! Alto-falante! O alto-falante aí, irmão! Vai um na frente e outro atrás! Vai estornar lá! Você o quê? Estornar lá! Espera aí que você vai ver o estorno que eu vou dar! Muito forte! Vai chamar a polícia aí! Quem estorno? Vem aqui, rapaziada! Vambora! Agora de ser trouxa, rapaz, já era, vacilão. Tudo tá bom? Tudo bem. Beleza, hein? Simpaticão, hein? Como é que tá? Tudo jóia? Tá bonito os olhos, tiozão. Pois é, tudo bem? Eu vim colocar dois alto-falantes aí nesse carro. É mesmo? Fazer pro senhor o seguinte, encosta aí. Vamos lá. Como é que eu posso pagar esse negócio aí? O negócio é o seguinte, vamos negociar a parada agora. Vamos, né? Tá 50 conto, certo? Certo. Monstrão, mais dois monstros. Beleza. Vou fazer duas vezes no cartão. Vamos rir, vamos rir! Já era! Pode vir aqui, ó. Pode vir aqui. Aí tá bom, hein? Pode vir, menino! Pode ficar aqui, chefe. Pode ficar aqui de boa aqui. Tá. Esse ano, que eu agora, vou pôr um agora, na frente agora. E um atrás. Entendeu? Aí. Esse que vão estar lá. Hã? Isso, aí. Somos outros. Dois alto-falantes. Dois. Dois alto-falantes. É aqui, ó. Chegou. Perfeito. Ok? Ali naquela pilha. Ele é mas doido, cabe, meu! Cabe. Cabe, tem certeza? Sim. Dois alto-falantes? Sim. Então tudo bem. Olha, tá muito, tá bem? Você não entendeu ainda, né? Eu tô entendendo. Vem aqui. Me dê motivo! Vem aqui. Aí, é um cara de fora! Meu, de brincadeira. Pera aí, chefe. Pera aí, deixa eu falar. Agora calma. Pera aí. Agora pera. Fiquei nervoso. Pera aí. O que é isso? Pelo amor de Deus, vem aqui. Deixa eu falar. Pera aí. Pera aí. Pera aí. Ó, coração. Leva embora. Leva embora. Qualquer coisa vale, hein? Roda aí. Ah, moleque é doido. Oh, mais uma. Eita, nós, hein? Ei, né? Espertinho, né? Ai, e aí? Me mandou mexer. Ah, ainda vai ficar nervosinho? Ele é doido, meu! Ô, safado! Pedro. Fala, João, tudo bem? O negócio é o seguinte, tá rolando uns papinhos aí nos corredores aí que eu sou o pegador. Você? É. Você não pega nem gripe, rapaz. Você vai se divertir muito. Vamos rir! Como falou que não pegava você? Você é terrível, né? Que é isso? Se alguém pegar, meu, deixa aqui. Você está suando. Ai, tá. Peraí só um minutinho, ô. O que foi? O que é? O bagulho vai ficar louco? Sai fora.
Oxe, a gente demorou tanto pra achar um lugar aqui. Ai, sensacional. Você bem bolado, bem bolado. Você falou que eu não pego nem grito. É, então, você não falou não pra falou mim. Pego nem grito. E aí, meu? Opa! Aí, irmão. Calma aí, meu. Você nunca amou ninguém, não, meu? Você nunca pegou ninguém, não? Vamos lá pro outro caso. Nossa, você tesourou mesmo barato, meu. Tava quase. Não beija ninguém. É, pega nem gripe, ô, seu feio. Você vê que você arrumou esse lugarzinho aqui. Olha agora, olha agora, olha agora. Pra gente ficar. Você é terrível. Você também. O que, que foi? Dá licença aí, chapa. Por favor, hein, mano. Dá licença aí. Você tá atrapalhando a gente aqui. Aqui, ó. Cai fora, irmão. Você tá andando. Cai fora, chapa. Você é deficiente. Vaza, irmão. Aonde você tá estacionado? Aí, ó, na vaga aqui, ó. É. A vaga aí, ó. Que vaga aí? Olha o tamanho do desenho aí. Você tá todo errado também. Aqui, amor, vem aqui. Vai fora. Sabe por que você não pega ninguém? Sabe por que você não pega ninguém? Nossa, que lindo. Você tá todo errado, rapaz. Aonde você estacionou o carro? Você não pega nem gripe, ó. Pega piriguete aqui, ó. Você pega? Cê aí, barrigudinho, ó. Gangorrinha. Tchau, gangorra. Beijo, gangorra. Ai, ai, para. Ei, quero ver só mais tarde. Dá licença do seu carro, o quê? Vai dar um rolê, tia. Depois da conta daquilo. Sai ei, fora, deixa tiazinho. Mulher. Como que é? Deixa ela lá, ó. Ai. Chama o segurança. Chama lá o segurança, amor. Vem, amor, vem, amor. Vem aqui, ó. Namora o carrinho aí, ó. Vamos vem aqui, amor, vem aqui. A pegada aqui vai ser monstra. Aqui a pegada vai ser monstra. Quer um beijinho? Dá um beijinho, dá um beijinho. Quanto tempo faz você namora, meu amor? Ai, quanto tempo você não vai dar uma namoradinha gostosa, hein? Quanto tempo faz? Vem. Vem, vem, namora. Esse domingo você vai rir muito no João Kleber Show. Vamos rir, vamos rir. Vambora, vambora. Me ajuda aqui. Vambora. Bora. Vem, vem, o segura. Bora. Você não sabe nem brincar. Vambora. Você não sabe nem brincar, né, ô? Bora, bora. Mandaram embora outra de casa. Outra louca do programa. O que, que tu vai será aprontar, doidão? Será que eu vou conseguir um novo lar? Vamos ver. Passagem, tudo bem? Olha o que a Tani vai fazer. Olha o que ela vai fazer. Minha mãe me mandou embora de casa, moço. Sério? Juro, minha mãe me mandou embora de casa. E aí eu não tenho pra onde ir. Teria um cantinho na sua casa pra eu ficar, não? Que isso, meu? Eu fico lá pelo menos uma semana. Tá, eu moro logo ali, vamos lá então. É, você mora aqui perto? Moro ali perto. Ah, que bom, porque aí... cachorro! Olha, agora. E aí, moleque doido, caramba! Você sumiu, hein? Caraca! Sumiu, cara, mulher, é pode. Isso aí, ó. Mudou, hein? Mudou você, e aí? Gostou? É, cola aí, mano. Você tava aqui até agora. Cola eu vou aqui. Morar na casa dele. Ele acabou de me convidar pra morar na casa muito dele. Bom, mas você sempre foi artilheiro lá no time. Legal. Né? Ah, mas você não falou que eu... Mas você falou pra mim que você mora ali. Você não falou que eu ia morar ali com você? Boa tarde. Você mora onde? Vou morar em Carapuíba. Moço, tô desesperada. Tá escurecendo já. Você não quer me ajudar, não? Me dá um cantinho na sua casa pra eu ficar. Na minha casa? É, um espacinho. É pra uma semana. Nem isso. Ah, o cachorro louco! Ai, E aí, o que você achou? E aí, aquele futebol? Largou nós mesmo lá, mano, na vila? Meu, larguei, não dá pra ficar lá não, cara. E aí, arrumou alguém? Tá então, bonito, hein, mano? Então, ele agora, vai me levar embora. Você não vai me levar embora? Você falou que você mora em Carapicuíba. E aí, cachorro, como é que você tá? Mas não ficou? Não, ficou da hora, você tá gostoso, hein, moleque? O que foi? Você tá desenrola, desenrola, e daí você fala aí. Você falou. Eu? É o nome dele que é Paulão?